Explosion Games! Aqui vocês encontram jogos e acessórios para todas as plataformas com o melhor preço do mercado. Garantia qualidade há mais de 10 anos. Links na descrição. E aí, molecada, beleza? Ice Wolf aqui com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui em Destiny novamente, molecada. E o Popeino entrou aí com emblema top, louco, velho. Já tá no level 34, já tem uma nave fodástica. Mas beleza, né? Desculpa aí. Vamos aqui testar aqui uma arminha aqui no Crisol, nos mapas novos. Que seria aqui a garra do assassino Lupino. Que vocês conseguem lá naquele grandão lá no gigante lá do... Que eu não lembro o nome dele agora. Lá na Casa dos Lobos mesmo, lá. Enfim, esqueci o nome do fulano. Fugiu da cabeça. Mas sim, vamos procurar aqui uma missãozinha aqui de Crisol pra gente testar a arminha nos mapas novos aqui no controle. Beleza? Deixa que o menino tá entrando ali. Não sei se ele tá saindo, se ele tá entrando. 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 Ô, velho, ou entra ou sai. Que papo delicioso. Vai logo aí, entrou. Entrou, entrou outro, meu Deus, tá piscando, tá gravando, vai, mano, logo. Entrou o Prime Natal, Popeino, Sandro Soares, e não carrega aqui logo esse debuio, esse demônio não carrega. O Prime tá, acho que tá saindo, vamos, quicá-lo, desculpe, Prime, mas eu tive que quicá-lo. Você quer sair, então saia, meu filho. Popeino tá aqui com esse embleminha bonito, né? Opa, gostei do emblema do Popeino. Beleza? Vai procurar a partida aqui, nós damos uma guardada e voltamos aqui. Quando já tiver carregado, beleza? Os caras estão tudo fugindo do Crisol, velho. Mas vamos que vamos aqui. Depois, quando chegar no mapa, nós voltamos a falar. E aí, molecada? Chegamos aqui no Escudo Negro. Túria Phobos, acampamento Túria Phobos. Eita, Jesus. Eu nunca joguei nesse mapa. É a minha primeira vez que eu jogando no Crisol, nos mapas novos. Não conheço nada com a arma nova. Vamos ver aqui como é a garra do assassino Lupino. Vamos aqui, Lupino, Lupino. Lembrando que nerfaram, mano. Nerfaram os fuzil automático. E eu vou arriscar. Espero que ninguém esteja jogando de Vex aqui, cara. E nem de espinho, né? Vamos jogar com arminhas novas, galera. Eita, vamos lá pegar a bandeira, velho. Aí, vamos que vamos. Vamos que vamos. Espero que mate alguma coisa aqui. Não vamos editar nada. O comentário está sendo ao vivo, gravado ao vivo. Ao vivo. E morreu lá, peguei assistência. Estou sangrando, Jesus. Opa. Calma. Tem um meliante ali, velho. Vamos avançando. Deu dano, deu dano. Granadinha. Ai, doeu. Feriu por dentro. O cara aqui. Ali, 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 ali. Ai, mano, tá. Ai, não mata, velho. Puta. O foda do fuzil automático é que está muito ruim. Põe a cara aí, meu Deus. Errei. Puta que parola, velho. Tá sem munição? Não. Usa com o meu controle. Ah, mano, meu controle não atirou o primeiro tiro da Snap. Ah, mentira. Ai, meu Deus. Estou em último do time. Afundando. Vamos afundar o time, Jesus. E o cara tá de espinho, você vê? Mas é um vagabundo, né, velho? Ô, vai jogar os mapas novos com arma nova. Larga o mão de ser noob, seu Cornélio. Sai daí, meu. Sai daí. O que aconteceu com o meu controle? Caraca, fiquei triste agora. Ah, o cara ali, Popeino, velho. Meu Deus, velho. Meu Deus. Pistoleiro, meu Deus. Eu entrei mirando, tomei no furico. Furico. Olha, cara, esses caras com a espinha morrem, não. Força, Arcano, força. Força na juba. Uou, meu filho. Joga de espinho, joga. Joga de espinho pro papai, joga. O cara não morreu.
Calma. Perdi tudo que eu jogando com a arminha nova. E eu não matei ninguém com a arminha nova. Isso que é legal. O cara tá ali, ó. Toma! Joga com espinho, meu filho! Joga! Aqui é supremacia! Arma da rainha! Nossa, velho! A gameplay é com a arma da. Não, é com essa arma, né? Acho que eu tô jogando com a arma errada. É. 12. Caramba, tô de doce, né? Caramba, tô de doce, né? Doce. E aqui tiro de sniper. Já que eu não consigo jogar com. Vai, filho. Gospe a munição pra nós. Gospe a munição. Já que eu não consigo jogar de fuzil automático. Tô jogando com a sniper, embora a sniper seja uma arma nova, né? Ou não? Matei um com ela! Matei, mata, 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 mata. Aí, pra mostrar que a arma é boa. Ou é eu que é bom. Ou sei lá. Aí, botei também. Morri. Puta que parola, morri, velho. Já tô em terceiro. Pô, o Pene ficou pra trás. Chupa. Upa! Também matei um monte com a sniper. Pega nada. Tamo testando a arminha. Vocês estão vendo que fuzil automático. Vocês sabem que já não presta, né? Mas quem joga Crisol sabe que foi nerfado. Infelizmente, só os headshots. E o cara não morre. Ai, doeu. Ai, doeu também nele. Ai, delícia. Delícia, assim você me mata. Nossa, eu não fiz essa piada, sério? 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 Tô indo, cara, aqui. Ô, Stabilis, não me mande mensagem. Stabilis, toma, vem com o espinho mesmo, eu vou morrer. Não. Vem com o espinho mesmo, seu bunda mole. Bunda de véia. Espinho. Era noob, velho. Aqui. Errei. Puta, não salvei o amiguinho ali, velho. Puta, mataram ele, velho. Aí é mancada. Aqui, ó. Ó. Ó, que merda. Isso não é camperar. Proteger o perímetro taticamente. Zona B, O cara da espinho tá neutralizada. ali, velho. Zona A, perdida. Nossa. Zona A perdida. Pô, zona A perdida. Eu tô aqui do lado da zona A, velho. Que é isso, Jesus? Vamos voltar lá. Zona B, segura. Zona A, segura. A espinho de novo, cara. Esse cara é um lixo. Droga. Só esse cara tá jogando. Tá primeiro do time dele. Jogando só de espinho aí fica muito fácil, né, menininho? Aí fica muito fácil, né, garoto? Quer segurar a rate na bosta do Destiny, meu filho? Para de se mexer. Último tiro, velho. No último tiro, o Ice Wolf matou um arcano. Era o arcano ali, acho que era. Aí vem. Que bosta, velho. Canhão de mão lá. Não sei se é espinho, se não era. Sei lá, não adianta. Acho que era a última palavra, né? Eles estão alcançando a gente, cara. E aí, time? Faz favor. Pega aqui munição pesada. Ou nada, mataram Munição amigo ali. pesada Fodeu. disponível. Aí fodeu. Piscadela. Tô fora do mapa. Nem sabia que dava pra fazer fora do mapa. Zona B, Ele perdida. errou o tiro. Ah, caralho. Nem sei o que tá acontecendo aqui, velho. É, molecada. Captura zona B. Infelizmente, jogar com. Ai, cara, tem mais um cara ali. Eu tô no pó da rabiola, ele vai me matar. Ai, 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 ai. Calma, tô vivo. Assistência, tá valendo, tá valendo, tá valendo. Vamos que vamos. Concentrar, time. 14 mil, esse cara tá com 2 mil de diferença. Restam 5 minutos. A espinha de novo, cara. Esse cara é muito chato com essa espinha. Sai, mano. Vou acabar colocando a minha, seu maldito. Que apelação, velho. Sai, Cornélio. Para de usar a espinha, mano. Sai com esse lixo.
Deixa eu ver se tem à toa minha granadinha, hein? Que bosta. Que bosta. Boa, teammate. Opa! Oh, o cara me roubou a kill, velho. Não gostei disso não, velho. Não gostei disso não, velho. O cara roubou meu kill. Fela da mãe. Zona C neutralizada. Fica aí mesmo. Fica aí mesmo. Calma, Deus. Calma que o bagulho tá louco aqui, Medeiros. Perdi na C, velho. O inimigo capturou a zona C. Ah, de novo esse cara com a espinha me matou, velho. Não, foi outro. Vamos manter isso aí, galera. Vamos manter esse ritmo aí que o bagulho tá bom. Tá quase ganhando, velho. Só que eu acho que a gente tem que matar um pouco mais, né? Vou tentar pegar a base aqui. Ixi, tá vindo o cara, cadê? Ah, 12? Oh, mas é um lixo, né, velho? Ah, mano. Ah, para, velho. Vamos virar esse demônio. Zona A, perdida. Espinho, velho. Não acredito. Você tem munição pesada. O inimigo capturou a zona A. O inimigo controla todas as zonas. Sai daí, mano. Vai me chamar pro GTA agora, velho. Meu Deus, sai daí. Estamos quase ganhando. Calma, calma que dá. Para de morrer, teammate. Zona B, zona A neutralizada. Você capturou a zona B. Boa, boa, boa. Você é louco, velho. Boa, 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 boa. Não ganhei nada. Ganhamos. Puta que sofrimento, velho. Você é louco, viado. 20 mil, 18 mil. Boa partida. Só não gostei do cara da espinha, velho. Muito apelão. Ah, chatão, velho. Cara chato, velho. Vamos ver aqui o skill streak. 1.67, matei 15, 7 assistência, velho. E não ganhei nada, velho. Puta que pariu. O Popeino ficou em último. Ô, Popeino, olha isso, Popeino. Beleza, molecada? Essa aqui foi a gameplay, a avaliação da garra do assassino, Lupino aí. Arminha legal de se jogar. Pena que o dano tá muito baixo. Eles nerfaram os fuzil automático. É uma pena, mas era uma peça boazinha. Vamos upar ela pra ver se a gente melhora um pouquinho mais ela, beleza? Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado do vídeo, aquele like, aquele favorito, se inscreva no canal, molecada. Valeu, falou e fui!